Olá, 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 boa noite. Como estão vós, cês? Como estão todos? Guarapuava já tá ali, Barra do Piraí, Manu Santos, Lambari, no sul de Minas. Lambari, não posso nem falar esse nome agora, na hora de comida. Hora de jantar, a gente falar em Lambari, né? Olha lá. Olha Campo Mourão. Campo Mourão tá aqui pertinho de mim. Paraná, Campo Mourão. Diana Lima, de Campo Mourão. Olha, pode me convidar para um almoço no domingo, viu, Diana? Jundiaí, São Paulo. Votuporanga. Camila de Votuporanga. Olha que beleza. Olha, tem pessoal de Brasília hoje. Liliane de Brasília, Vanessa de Ampere. Ah, é, vocês viram o meu quadro ali na parede? Estão perguntando. Eu ganhei de presente aquele quadro. Sou eu mesmo. Coab de Tiradentes. Ó, Brasília tem vários alunos, olha que beleza. Ficamos felizes. Presidente Castelo Branco. Todo mundo chegando. Daqui a pouquinho a gente começa mais uma aula. Camaçari. Camaçari na Bahia. Pessoal de Paraopebas. Ei, Paraopebas. Estamos lá trabalhando em Paraopebas por mais uns 2, 3 meses. Eu estou de assessor lá na prefeitura de Paraopebas, fazendo um lindo trabalho. Logo, logo vocês vão conhecer todo o trabalho que eu e um grupo estamos desenvolvendo, né? Um grupo de técnicos da secretaria, o pessoal que trabalha diretamente na secretaria, estão trabalhando diretamente comigo. Nós estamos fazendo um monte de coisas bonitas. Olha a igrejinha, a Andressa de Paranavaí, olha lá, minha cidade, olha, também tem. Paracatu, Paracatu em Minas, olha a saudade de Paracatu. Magda, aqueles cartões do rosto você pode comprar direto no blog da artista. Eu coloquei já lá no dentro da plataforma todos os contatos da artista. Então, aqueles cartões sem rosto, quem tiver interesse pode procurar lá os endereços todos. Daí é só entrar em contato com a artista, ver como que ela comercializa. Eu não tenho nenhum conhecimento, não. Mas eu coloquei todos os contatos dela para que vocês possam entrar lá em contato com ela e ver tudo, né? Itupeva, São Leopoldo, Rio Grande do Sul. É gente lá do Pará, é gente do Rio Grande do Sul, a gente atravessa o Brasil. Que coisa mais bonita isso. A Ana Gimenez diz que está feliz com as aulas. Olha, Canguçu! Flávia Dias de Canguçu. Que maravilha! Concórdia, Santa Catarina. Vocês estão todos aí, hein? Coisa bonita. Dias D'Ávila na Bahia, sim, Janete. Já tô mandando alô, beijo, cheiro, axé. Dias D'Ávila. É. Itatiba chegando. Muito bem, São Martinho, no Rio Grande do Sul. Bauru, ei, Bauru. Pessoal de Lucas do Rio Verde. São Paulo, olha, acho que é a primeira pessoa que eu vejo de São Paulo, São Paulo capital, né? Bom, então, até que todos cheguem aí para a gente começar a aula, só lembrando quem está chegando hoje, quem ainda está perdido, né? Vocês precisam ter paciência, precisam ler as publicações do professor Geraldo. Semana passada, a semana inteirinha, eu coloquei todos os links de acesso ao material. Coloquei todos os links de acesso ao curso, os horários, todas as informações. Mas tem um grupo de pessoas que eu pedi nas redes sociais para que quem souber as respostas ajude aqueles colegas que ainda estão perdidos. Então, por favor, podem continuar ajudando. Mas você, professor, que ainda está perdido, tem que se espertar, né? Tem que dar uma levantada, porque todas as informações estão publicadas. Não espere que a gente vá aí na tua casa para resolver o problema do seu celular ou do computador, porque
Se todo mundo já te ensinou, o professor já publicou, não basta clicar no link do teu celular porque não dá certo. O acesso à plataforma não é permitido por celulares. Então, se você quer fazer o curso, dá para assistir a aula pelo YouTube e pelo celular. Mas o acesso à plataforma só pelo computador ou pelo notebook. No tablet também não dá certo. Mas as pessoas estão dizendo isso, o professor está dizendo, e vocês muitas vezes não prestam atenção ou vê muito apressadamente, né? Então, calma. Nós temos muitos cursos ao longo do ano, tem muitos materiais. E aí eu quero muito que vocês continuem fazendo os cursos, mas vocês têm que suficientar-se, né? Ser suficiente, correr atrás, é prestar atenção. O professor publica todas as informações, tudo direitinho, tudo organizadinho. Quando vê um post azul, azul é do professor Geraldo. Corre e leia. Mas o interesse é de cada um, né? Cada um tem que ter o interesse. Já que o curso é sobre emoção, isso é uma demonstração de que você talvez não esteja assim tão maduro quanto precisava. Porque o que eu tenho visto é muitos professores, né, que estão fazendo o curso, ficarem assim chorando como se fosse uma criança mimada fazendo birra, birra, birra lá no canto no supermercado para alguém ir lá e fazer tudo o que ele quer. Não! Nós já somos adultos, aí não pode ficar esperando as pessoas fazerem as coisas por nós. Então, suficienta-se, corre atrás, vai lá atrás do material, leia os posts, né? Olha, quem me viu falando de manhã, olha só, eu tô desde as 6h30 da manhã trabalhando, tô com a mesma roupinha, já são quase 8 da noite, o professor ainda não jantou, não tomou banho, não foi descansar, mas tá com a aula inteirinha, ó. Prontinho, organizada naqueles papeizinhos que o professor ama e ainda o caderninho. Então, não adianta ficar chorando, né? A gente se propõe a fazer algo, tem que fazer com amor, né? Essa palavrinha tão maravilhosa, né? Fazer com amor, fazer por completo, fazer inteiro. Então, se você vai lavar a louça, lave a louça. Se você vai limpar a casa, limpe a casa. Se vai ler um texto, leia o texto. Se vai fazer um curso, faça o curso. Cada uma das nossas escolhas precisa dessa verdade, né? E essa verdade chama-se tempo. O tempo que eu me dedico às coisas traduz o quanto aquelas coisas são importantes para mim. E nós estamos falando de emoção, estamos falando de relacionamento, de relações. Então a gente também tem que aprender, né? Aliás, nós estamos aprendendo muito. Eu tenho ficado muito feliz, muito feliz, muito feliz. Eu publiquei logo depois da aula da semana passada, eu publiquei o que você pensa sobre casca de noz, o que você entendeu sobre casca de noz, e eu fiquei maravilhado com as respostas. Eu vi que os meus alunos realmente entenderam, eu fiquei muito feliz, porque a gente fica aqui dando aula, né, nessa sala, sozinho, né, com um celularzinho aqui, umas luzes aqui por todos os lados, e a gente não tem noção do que está acontecendo na cabeça dos alunos. E de repente, quando vocês escrevem, quando vocês interagem, quando vocês postam ali alguma coisa sobre o curso, e eu leio, eu fico muito feliz com os resultados, porque estou vendo que vocês estão crescendo, tá bom? Então, muito bem-vindo, muito bem-vinda para todos vocês. Vamos começar então nossa aula de hoje, terceira aula do curso A Emoção na Sala de Aula, com base teórica do Henri Wallon. E agora, como todo mundo já deu bom dia, já deu boa noite, já deu boa tarde, oi, olá, como está? Tudo bem? Nós já esperamos 5 minutinhos, já temos 300 alunos. E aí o professor vai fechar o nosso. Vocês me ouvem bem? Só digam isso para mim. Todo mundo tá me ouvindo bem? Todo mundo tá me vendo bem? Eu sou feio mesmo, mas assim, precisam estar me vendo direitinho, né? Senão aí a gente fica. Tem que estar me vendo e ouvindo, tudo bonitinho. Isso, agora acho que vocês não conseguem mais falar. E aí nós vamos então começar a nossa aula de hoje. É o momento em que todo mundo agora respira, né? Acalme. É o seu momento, né? É a sua vez. Agora é você se colocando diante da sua vontade, do seu aprendizado, dessa
dessa sensação de que você está fazendo algo por você. É, a minha preocupação não é o quanto vocês vão saber fazer com os filhos ou com as salas de aula. A minha preocupação é o quanto vocês vão fazer com vocês e de vocês, porque se operacionalizar uma transformação em você, seja no pensamento ou nas ações de vida cotidiana, eu tenho certeza que vocês vão decalcar essa transformação nos ambientes por onde vocês passam. E esses ambientes quase sempre é uma sala de aula, porque eu estou aqui dando um curso para educadores, mas também pode ser o nosso consultório, um projeto social, as minhas relações de trabalho ou, com certeza, as minhas relações familiares. Então, a emoção na sala de aula poderia ser um curso também a se chamar a emoção dentro de casa, a emoção fora de casa, a emoção em todos os ambientes. O que nós estamos fazendo aqui às segundas à noite é estudar o processo de construção do emocional de um sujeito. E não importa que tipo de sujeito, que tipo de emocional. Nós estamos, então, aqui nessa batalha de compreensão de uma teoria. Pois bem, eu sempre faço esse aquecimento relembrando de coisas com as quais nós já estudamos, né? Mas na nossa última aula avançamos um pouquinho mais na teoria, quando nós falamos então de algumas situações do Henri Vallon, né, dentro dessa percepção de que ele sai de um coletivo, né, a teoria dele sai de um aspecto coletivo que constitui o sujeito para um aspecto de individualização. Quando o sujeito faz uma escolha, e essa escolha muitas vezes não acontece para as crianças, não acontece para os adolescentes, e muitos adultos ainda não conseguiram sair dessa coletividade, né, desse ambiente coletivo e individualizar-se. Esse individualizar-se é o empoderar-se com as suas próprias percepções, próprias compreensões e, portanto, fazer a sua trilha pelo caminho da vida. Então, nós estamos falando de uma teoria que considera o sujeito como uma pessoa completa, né? É uma teoria completa que considera o sujeito como um sujeito completo e é definitivamente a psicologia do pensar na completude. O Vallon, ele era um homem que queria pensar em todas essas condições, ou seja, não se pode compreender uma situação psicológica, né, porque é o princípio dele, a psicologia é o objeto de estudo dele, e ele diz, eu não posso ser simplesmente um pesquisador da área da psicologia querendo que a psicologia responda todas as condições da psicologia. Para ela acontecer desta maneira, eu preciso dialogar com o contexto histórico, com a história do sujeito, com o momento social que o sujeito está inserido, com a história de vida social na qual o sujeito está inserido. Então, nós já estudamos que o Vallon diz, para se compreender um sujeito, tem que se compreender a trama social na qual ele está envolvido. Ótimo, já entendemos isso do Vallon. Vallon também nos disse, a emoção antecipa a linguagem. Então, antes de eu pensar em conteúdos, antes de eu pensar em muitas situações de aprendizado de conteúdos escolares, qual é a emoção que traduz esse sujeito? Mas para eu pensar isso, para eu traduzir esse sujeito, na aula passada nós conversamos sobre sinais e sintomas. Sinais, aquelas situações percebidas pelo interlocutor da criança ou do adolescente ou do adulto. Diante de uma pessoa, eu tenho que estar por completo para perceber na minha escuta, na minha percepção, os sinais. Mas eu também tenho que ter uma escuta para os sintomas que aquela pessoa descreve. Então, Vallon está dizendo, eu estou pesquisando como é que se constitui um sujeito. Mas para eu entender isso e a psicologia conseguir esse desenvolvimento, eu preciso da sala de aula. Olha que interessante. Então este homem, lá no século XIX, ele diz, eu quero a sala de aula porque a sala de aula vai me ajudar a compreender o sujeito psicológico. Esse eu que se constitui, este emocional que eu tanto quero compreender. E por que o desejo dele na sala de aula? Porque a sala de aula tinha uma relação de aprendizagem que interessava a ele. O sujeito aprende ou não aprende em diferentes relações de aprendizagem. Na sala de aula tinha crianças oriundas de diferentes contextos sociais.
Na sala de aula tinha alguém controlando, alguém despejando, alguém levando conteúdo, ou seja, novas possibilidades. Na sala de aula tinha momentos diferentes ao longo do dia. Então, tudo que ele precisava para o campo da psicologia, ele encontrou numa sala de aula. Então, o Vallon dizia, sou psiquiatra, meu objeto de estudo é psicologia, mas quem vai responder as minhas indagações, as minhas perguntas, é a pedagogia. E ainda hoje, nós precisamos entender, né? Aquilo que falamos na aula passada, mas que vamos repetir novamente para a introdução da aula de hoje, ainda hoje a criança mais próxima do real é essa que nós conhecemos na escola. A criança que o pai acha que ele conhece dentro de casa, essa criança, ela é o quê? É um sujeito, né? É uma identidade dentro de uma paisagem. Por favor, escreva essas duas expressões. A criança, dentro de casa, pense a casa, o lar, como uma paisagem. E dentro dessa paisagem, a criança já entendeu, porque ela foi preparada para viver dentro dessa paisagem. Então, para eu viver dentro daquela paisagem, eu desenvolvo uma identidade que dá conta daquela paisagem. Então, imagine vocês que eu vou fazer um teatro sobre fazenda, a minha identidade tem que ser de fazendeiro. Aí, dentro daquele cenário, né, daquele ambiente de fazenda, eu sou um fazendeiro, ou eu sou uma vaca, ou eu sou um cavalo, ou eu sou uma identidade de acordo com aquele ambiente. Pois bem, só que essa identidade é construída coletivamente, segundo Vallon. Coletivamente no contexto da família. O pai determina como ele quer, a mãe determina como quer, o irmão, o avô e a avó. Então ali dentro tem valores, tem religião, tem jeito de comer, jeito de se vestir, etc, etc, etc. Tá tudo perfeito. E nós pais e nós educadores, nós adultos, achamos que a criança que está ali diante de nós é a mesma criança que estará lá no coletivo. Dentro de casa não pode ser um parâmetro para eu entender o sujeito, e a aula de hoje é para isso, é para que possamos compreender. A criança, ela só vai mostrar o seu eu ou desenvolver essa individualização, né? Essa identidade dela, esse encontro dela com ela mesma, quando ela se depara com o dialético, com a diferença que está lá no mundo afora. Então, a criança sai de casa comendo de um jeito, a mãe corta a salsicha em 10 pedaços, corta o bife tudo em pedacinho, a criança diz, não quero salsicha, a mãe tá bom, a mamãe faz um ovinho pra você daquele jeito com a geminha mole. Então, a criança é maravilhosa, por quê? Porque a paisagem e a identidade de casa são perfeitas, né? Quando a criança sai, que ela chega numa escola, a merendeira põe uma carne com um pedaço de osso. Carne com osso eu não como, tira o osso. Não tem quem vai tirar esse osso. Aí a criança se irrita, fica furiosa, eufórica e não come. Por quê? Porque uma emoção, né, muito negativa tira a fome da criança. Ou seja, então qual é a criança real? É aquela criança adaptada dentro daquela paisagem? Ou é essa criança dentro da escola que não tem como lidar com essa emoção? Então a gente tem agora uma possibilidade para perceber. E aí entram as intervenções do novo mundo, do contexto social, de condições políticas, de condições históricas. Olha, duas palavras importantes. Entram as condições históricas, as condições políticas, etc, etc, etc. Por exemplo, condições políticas. Se a criança está num país, como eu estive em alguns países africanos, que eu era considerado a pessoa mais importante daquele contexto social. Lá neste país africano, por exemplo, eu chegava num lugar para eu comer, né, com os professores, eu estou trabalhando lá, dando curso para professores, de repente eu ia almoçar com eles num lugar. No contexto político daquele lugar, eu era a pessoa mais importante. O que isso significava? Que eu teria que comer antes de todo mundo, eu tinha que me servir. Quando eu me servia das coisas mais gostosas, eu sentava e começava a comer, os outros podiam se servir. Eu ficava constrangido e envergonhado, mas era daquele contexto político. Se essa criança está num contexto assim, que ela é filho de nobre, filho de qualquer coisa, ela vai continuar feliz da vida, porque vão servi-la do que ela quiser. Mas e se ela não é o rei, nem é o príncipe, nem o filho do rei, né? Ela vai precisar interagir. Aí entra a merendeira com situações políticas, dizendo, ô, coreguinha,
Olha aqui, tem 40 aqui nesta mesinha, todo mundo comendo vorazmente. Acho melhor você comer bem rapidinho, senão vai passar o seu tempo e você vai ficar sem comer. Porque essa merendeira está trazendo um contexto político de convivência, de socialização, que ele não sabe, né? Mas aí tem condições religiosas, condições emocionais, tem várias, várias, várias áreas. Então, quando essa criança começa a descobrir todo esse contexto, aí ela diz: bom, então aquilo lá de casa que eu achava que era o mundo, na verdade era o meu mundo, né? Era uma casca de nós no sentido de noz moscada mesmo agora, tá bom? Era uma casca, a minha casa era uma bolha e eu vivia lá dentro. Agora eu tenho que furar essa bolha e tenho que sair para o mundo. Perfeito, maravilhoso. E aí o adolescente é a mesma coisa, né? Muitas vezes o adolescente chega, o meu, por exemplo, já chegou em mim e disse assim: pai, eu tenho que viajar com a minha namorada e mais não sei quantos amigos com as suas namoradas para a praia. Aí eu tenho uma posição diante disso. Mas eu conheço pais que dizem assim: olha, filho, o pai confia muito em você, a gente dialoga muito, a decisão é sua, né? Porque você que precisa saber se você consegue ir ou você não consegue ir. Do que é que o professor Geraldo está falando? Quando um pai, diante de uma filha ou de um filho de 16, 17 anos, diz assim: você toma a decisão e você pode ir, o pai está partindo do pressuposto que a criança ou o adolescente tem condição de discernir, perceber uma série de coisas que o pai já tem. E não tem, papai, não tem. Por quê? Porque ela está em construção. Ela está saindo do coletivo que você sabe tudo e ela está indo para a individualização dela. Mas o fato dela conviver dentro da sua casa, que tem todos os valores, não significa que ela já absorveu todos eles. Olha que interessante para a gente aprender, para a gente entender a aprendizagem. O fato de um adolescente estar numa casa muito regrada, o fato do adolescente estar numa casa com muitos valores, com muito respeito, com muito respaldo emocional, não significa que ele absorveu tudo, tá bem? Então, o fato de um aluno estar numa sala que tem material adaptado, que tem professor competente, que tem, não significa que ele absorveu o aprendizado, que o aprendizado é dele. Por quê? Porque isso é o contexto onde ele está inserido é grande, mas a individualização dele ainda não chegou desse tamanho. Então, papais e mamães, observação: quando você passa para o filho uma resposta e você sabe dos riscos que aquela resposta traria, não pense que o teu filho sabe. O que que eu estou querendo dizer? Quando o filho sai na porta e a gente fala: ó, cuidado, hein? Você sabe do que você está falando. Você está dizendo: ó, cuidado, não vai transar. Se transar, usa preservativo, não vai usar droga, não roube, não mate, não bate ninguém. Você sabe de tudo isso. Mas o teu filho não tem essa condição. Ele não tem esse contexto internalizado. Lembra, dentro da casca de nós, dentro da casca dele, se você não escutou, não ouviu, você não sabe o que tem lá dentro. Porque se você soubesse e você confiasse, nem precisaria dizer cuidado lá na rua, porque ele tem impregnado, intrínseco a ele. Vamos repetir para entender? Então, quando nós pais, né, o filho vai sair de casa de noite para uma balada, para um rolê, para uma social, a gente diz: ó, cuidado lá, hein? Se você não tem certeza se esse cuidado lá é entendido, você fica na porta gritando: cuidado lá significa não vá transar, se transar usa preservativo, não use droga, blá, blá, blá. Você repete tudo. Por quê? Porque você tem que lembrar que ele está fazendo a individualização, o fortalecimento daquilo que para você já está decidido, para você está claro, mas ele não. Na sala de aula é igual. Todo aquele conteúdo que você domina, que você explica, que você sabe fazer de várias maneiras, você o faz, mas não significa que o aluno absorve just in time. Eu estou fazendo essa introdução longa porque hoje é a parte mais importante para que nós possamos entender por que é que o Valon chegou nesse contexto, nessa base que a professora Isabel Galvão vai chamar de uma concepção dialética. Essa palavra não é por acaso e nós estamos num ponto difícil do nosso curso, entender o que que é isso, da onde que um homem tira todas essas situações. Então, o tema da aula de hoje, o contexto da aula de hoje é: de onde Valon,
retira essa base para ele compor o que nós vamos estudar hoje ao final dessa aula, que são as condições de desenvolvimento para ele, ou segundo ele, para a aprendizagem do emocional das crianças. Então, hoje, nós temos um princípio maravilhoso que é entender o princípio da base social, psicológica, e simbólica do valor. Eu vou começar com três datas que para mim são importantes para que vocês possam compreender como é que uma pessoa chega num lugar e faz isso, né? O Vallon, e hoje nós vamos entender, é um homem adepto, ou melhor, ele faz parte do que nós chamamos materialismo histórico. Gravem isso lá, por favor, porque nós vamos estudar isso. O que é o materialismo histórico de maneira bem pedagógica, né? Vamos para o materialismo histórico primeiro, tá bem? Vamos para o materialismo histórico. Da onde que ele tira isso? De Marx e Engels. Olha que maravilha. Quem agora tem pânico de estudar condições políticas, pode desligar o celular, pode ir embora, porque agora é condição política. Nós estamos estudando uma teoria que é histórico, social, histórico-cultural, e, portanto, eu preciso pensar nesse contexto, caso contrário, vocês não vão compreender a teoria. Então, hoje, nós vamos falar de Henri Vallon, do homem. Quem é esse homem? Então, se você odeia partido de esquerda, odeia Marx e odeia o capitalismo, pode desligar o celular e pode ir embora. É uma pena, você vai deixar de aprender um monte de coisa por pré-conceito. Mas se você quiser ficar aí, você vai entender como se forma um homem. E todos os teóricos de educação são do materialismo histórico. Os principais são do materialismo histórico e, portanto, são marxistas. E se você quiser dar um rótulo, eles são de esquerda. Aí você começa em Paulo Freire e termina em Henri Vallon. Henri Vallon, inclusive, foi associado, filiado ao Partido Comunista Francês. E nós precisamos entender isso para entender a teoria dele. Mas antes da gente falar sobre isso, vamos entender algumas datas. Eu separei três. O Marx é de 1818. Escreve aí, só para você se lembrar. O Karl Marx, aquele homem barbudo, odiado por milhões e amado por milhões, ele é de 1818. Ele morre em 1883. Lembra que a nossa Proclamação da República, 1889, ele morre 5 anos antes. Então, o Marx é de 1818, o nascimento. O Vallon é de 1879. Olha, o Vallon era esperto até nisso, né? O Vallon deixou para nascer depois do Marx. O Marx é de 1818, ele é de 1879. Então, quando ele chegou ao mundo, toda a teoria do marxismo, do materialismo histórico, já estava estabelecido. Mas o Vallon tem uma influência de um homem extraordinário, que era o Vitor Hugo. Ah! Quem é o Vitor Hugo, professor Geraldo? O Vitor Hugo é considerado... Vou nivelar ele por baixo, porque ele é tão monstruoso na literatura... que não teria como nominar, mas ele é considerado o precursor ou o pai do romantismo francês, tá bom pra você? E por que que nós precisamos falar do Vitor Hugo? Vitor Hugo é aquele homem que escreveu Os Miseráveis. Olha só, então, Marx é de 1818, escreveu O Capital, coloca no mundo. O Vitor Hugo é de 1802, antes ainda do Marx. O Vitor Hugo escreve Os Miseráveis, coloca no mundo. E o Vallon tem um pai que ama a arte, a literatura, a pintura, etc, etc. E o pai do Vallon, lê em casa Vitor Hugo para os filhos. Veja uma coisa maravilhosa. Quando o Vitor Hugo morre em 1885... O Vallon nasce em 79. Preste atenção. O Vallon nasce em 79, o Vitor Hugo morre em 85. Portanto, o Vallon tinha 6 anos de idade. Na biografia do Vallon, Vallon fazendo a autobiografia, o Vallon narra que na noite de morte, no dia de morte do Vitor Hugo, o pai leu o Vitor Hugo em casa, Os Miseráveis. O pai leu em homenagem
a morte do amigo ou do admirador ou do ídolo, trechos dos Miseráveis. Então, por que que vocês precisam entender isso? O Valon é de uma família onde ele, com 6 anos, o pai está lendo Vitor Hugo. E o pai tinha admiração por artistas, tinha todo um contexto de arte. No final da vida, o Valon tinha na casa dele obras originais do Matisse, Rembrandt e uma série de outros artistas franceses ou não franceses. Ele passou a vida completamente apaixonado por arte, e por isso que vocês devem ter observado que em todas as aulas eu uso um elemento artístico para fazer a introdução da aula. Então, essas três datas são importantes para a introdução da aula de hoje. O Marx é de 1818, o Vitor Hugo é 1802 e o Valon vem por último, né, 1879. Quando o Valon chega no mundo, já tem tudo isso estabelecido. Esse homem que tem um pai que lê Vitor Hugo, por exemplo, dentro do contexto familiar, esse homem, na Primeira Guerra Mundial, ele vai para o fronte de guerra. Ele já vai como soldado para o fronte de guerra. Na Segunda Guerra Mundial, ele também está lá no fronte trabalhando. Ou seja, esse homem que viveu 2 grandes guerras mundiais foi impactado também por estas guerras. Então vão entendendo, uma criança que o pai lê Os Miseráveis para ele, e uma criança que vai para uma guerra e depois volta e depois tem que ir para outra guerra, o que que aconteceu com a cabeça dele? Ele andou percebendo uma coisinha bem interessante. O que que ele andou percebendo? Como na Segunda Guerra ele já era médico psiquiatra e já era um pesquisador, e o zóio dele e a escuta dele eram maravilhosas, ele percebeu que os soldados rasos se machucavam, se feriam muito mais do que as pessoas do alto clero, do alto posto. Oi, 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 o que que é isso? Você vai entender agora do seu jeito. Valon começa a ficar muito, muito, muito preocupado, porque ele entende, ele olha na guerra e ele vê muito mais do que as pessoas estão vendo. Um menino que é criado escutando o que ele escutou, com todo um contexto social, com o pai, com o avô, e ele então vai para 2 guerras e ele observa. Os soldados pobres, rasos, que têm que lutar no fronte, morrem mais, se machucam mais, têm mais sequelas. Os militares de alto posto não são tanto assim. Quando acaba a guerra, a volta de um soldado raso para o equilíbrio emocional tem uma grande demora e muitos não conseguem voltar. E a volta desses de alta patente tem um retorno para esse convívio social, para esse equilíbrio, mais atenuada, e volta de tais maneiras. Essa preocupação bateu na cabeça dele e ele diz: eu vou pesquisar isso. Como é que as tragédias, os impactos sociais são assimilados, são absorvidos pelas pessoas? Só que ele trabalhava com criança. Olha de onde vem a história do Valon. O pai dele vai lendo coisas para ele, ele vai convivendo nesse contexto artístico, ao mesmo tempo político, ele vai entendendo o que está acontecendo lá no ambiente de guerra, e surge uma pergunta para ele muito simples: por que é que, diante de uma desgraça, de um trauma, pessoas com uma dificuldade já grande tombam ainda mais, e outras pessoas que não têm esses traumas, não têm isso, não têm aquilo, têm determinadas condições de desdobramento que são diferentes, né? Antes de eu, então, ir para essa condição, eu quero ler. Olha, o professor Geraldo vai ler hoje para vocês algo que eu quero que vocês saboreiem. Quem nunca leu na vida Os Miseráveis, eu peço que vocês, então, reservem um tempo para ler Os Miseráveis, do Vitor Hugo. Eu vou ler apenas um fragmento. Eu lerei agora, com toda a paciência do mundo, um fragmento para vocês entenderem como é que um contexto social entra dentro de uma cabeça de uma criança, dentro da cabeça de um jovem, e como é que esse jovem vai virar Henri Valon mais tarde. Então, eu estou lendo um trecho. A partir de agora, eu vou prestar atenção aqui na minha tela. Todas as vezes em que se encontravam, nunca aquela dama perdia a ocasião de lhe enumerar o que lhe apelidava as esperanças. As esperanças de seus 3 filhos consistiam estas na próxima herança dos numerosos ascendentes da condessa, de quem seus filhos eram naturais herdeiros
e que não prometiam longa duração. O mais novo, por morte de uma segunda tia, ficaria com um rendimento superior a 100 mil francos. O segundo herdaria de um tio o título de duque, e o mais velho sucederia ao avô no pariato. O bispo, ordinariamente, limitava-se a escutar em silêncio as inofensivas e desculpáveis expansões do seu amor de mãe. A mãe que dizia amar os filhos, mas que estava preocupado com a herança que os filhos iriam receber. O texto segue. O bispo, ordinariamente, limitava-se a escutar em silêncio as inofensivas e desculpáveis expansões do seu amor de mãe. Todavia, numa das ocasiões em que a condessa de Lô repetia a enumeração de todas aquelas heranças em perspectiva, repassando no ar pensativo e distraído com que o prelado o escutava, interrompeu-se-lhe e disse-lhe um tanto despeitada: "Que tem, meu primo? Parece que não presta atenção nenhuma no que eu digo." "Estou a pensar numa coisa singular que li", respondeu o bispo, "e que, segundo me parece, pertence a Santo Agostinho. Ponde a vossa esperança naquele a quem ninguém substitui." O bispo então diz que estava quieto porque estava pondo a pensar numa frase de Santo Agostinho. Outra vez, recebendo uma carta em que lhe participavam a morte de um fidalgo da terra, na qual, além das dignidades do defunto, pomposamente se ostentavam todas as qualificações feudais e nobiliárias de seus parentes, exclamou: "Que largas costas tem a morte! Como carrega sem queixar tamanha carga de títulos! E que grande habilidade tem os homens para fazerem do túmulo instrumentos de sua vaidade." Quando se apresentava o ensejo, tinha sempre pronto um dito que se encerrava um sentido sério. Um ano pela quaresma, chegou à cidade um eclesiástico ainda novo que pregou na catedral. O assunto do seu tema foi a caridade, e este padre discursou eloquentemente sobre o assunto. O padre que chegou na comunidade convidou os ricos a auxiliarem os pobres, a fim de evitarem o inferno, que ele pintou o mais horroroso que pôde, e alcançarem o paraíso, que ele mostrou com as cores mais deliciosas e agradáveis. Entre o auditório encontrava-se naquela ocasião um abastado negociante chamado Geborant, o qual, depois de ter ganho 2 milhões em empresas fabris, se retirava do comércio para se entregar com mais ou menos moderação ao tráfico usuário. Nunca na sua vida Geberon dera esmola a um infeliz qualquer, mas depois do sermão do padre, as pessoas o viam todos os domingos aproximar-se das 5 ou 6 velhas que mendigavam a porta da catedral e dar um soldo para elas repetidamente entre si. Um dia indo o bispo a passar, quando o negociante dava àquelas infelizes uma moeda, e ele costumava fazer isso todo domingo, voltou-se para a irmã e disse-lhe sorrindo: "Aí está, olha ele, aí está o senhor Geborant a compor o saldo do paraíso." Este é um dos trechos do livro Os Miseráveis. E eram essas as leituras da infância do Valon. Como vocês veem, não vou aqui interpretar nem julgar o texto que eu li. Mas percebam a trama que nós temos ali e por que esse homem é considerado o precursor do romantismo francês, né? O texto que nós estamos lendo é um texto do contexto social, que traz condição social, condição política, pobreza, miséria, como os ricos se relacionavam com os pobres, como os ricos esnobavam os pobres e como os ricos pegavam os ensinamentos eclesiásticos e transformavam em ganho para eles. Ah, para entrar no céu tem que fazer boa,
boa vontade, carência, dar esmola, então vou dar para essas aqui. Até que alguém um dia olha, olha, está lá o senhor Jeborande fazendo o saldo dele para entrar no paraíso. Ele era um menino de 6 anos de idade quando o pai lia trechos dessa obra ou do Vitor Hugo, que era o autor favorito da família. Então, dizendo isso, nós vamos começar a aula de hoje, depois desse exemplo, pensando. Para Valon, a sociedade é baseada em trocas simbólicas. Anotando lá, meus queridos alunos, e vamos compreender isso. Todo o contexto social está baseado em trocas simbólicas. O que são trocas simbólicas? Nós que fomos pobres um dia e nós que fomos ricos um dia, não importa como vocês foram, eu estou dizendo da minha realidade de 50 anos, eu me lembro que na minha infância, na minha adolescência, que eu morava na fazenda, minha mãe fazia pão, minha mãe fazia um pacote de farinha de 5 quilos. Ela fazia pão e ela assava aqueles pães todos no forno a lenha, e assim que terminava de assar aqueles pães, ela cortava um pão ao meio, embrulhava assim num pano de prata e dizia para mim, Geraldo, Gera, que é como a minha mãe chama, Gera, leva para dona fulana. Aí saía eu correndo com aquele pão amarrado num paninho e ia levar para dona fulana. Gilberto era o meu outro irmão. Ela dava outra metade do pão e ele levava para outra família. E assim, praticamente daqueles 10 pães que a minha mãe fazia, nós comíamos 2 ou 3. Por quê? Porque 7, 6 daqueles pães eram enviados para os vizinhos. Mas nesse mesmo dia, muitas vezes eu me lembro categoricamente que quando eu entregava o paninho para a pessoa com o pão, eu pensava assim, espera só um pouquinho. Aí a pessoa pegava metade de uma abóbora madura ou me pegava 10 chuchu, uma dúzia de ovos, leva para tua mãe, diz para ela, muito obrigado. A minha mãe, o que, que são trocas simbólicas? A minha mãe não estava dizendo, leva um pedaço de pão para você trazer uma dúzia de ovos. Leva um pedaço de pão para você trazer uma abóbora. Ou seja, não era isso que a minha mãe estava dizendo. Também não era isso que o padre estava a falar no sermão do Vitor Hugo. Por isso que vocês têm que ler a história. O padre estava dizendo, não é para você dar esmola para você alcançar o céu. É outra coisa. Mas essa outra coisa precisa saber escutar, ver e perceber. Minha mãe, lá nos anos 80, tinha essa troca simbólica. E a vizinha dela também tinha. As vizinhas não negociavam. Ah, Francisca, quando você me mandar um pão, eu mando 2 pedras de sabão de soda. Quando você me mandar uma linguiça de porco, eu mando uma dúzia. Não era assim. Mas a minha mãe sabia que da vizinha que ela recebia alguma coisa, ela também mandava. Então, na minha casa, assim como na casa de todos os outros vizinhos, tinha sempre as mesmas coisas. Por quê? Eu saía da minha casa para ir no meu amigo, chegava lá, tinha pão. O pão que a minha mãe tinha feito. Meu amigo saía da casa dele e vinha na minha casa, tinha bolo de fubá. O bolo que a mãe dele tinha feito. Por quê? Porque naquela sociedade, naquele contexto, as trocas simbólicas estavam estabelecidas. Quais eram essas trocas simbólicas? O Valon, ele está falando dessas trocas simbólicas que uma criança vai fazendo nos primeiros anos de vida. Então, se a criança recebe amor, e o amor não é material, o amor não é material, ou seja, não é um brinquedo, não é um sapato, não é um videogame, não é um celular, ela vai entendendo a simbolização daquilo. Então, ela diz, ai, como a mãe te ama, meu amor, como eu amo você, chega a vazar pelos meus poros, assim, o amor que eu tenho. Vem aqui que eu vou te dar um beijo de amor, um beijo de amor, beijo de amor, uma mordida de amor. Se esse transbordar do amor do pai, do amor da mãe, chegarem na criança como um gesto, como uma função, assim a criança vai traduzindo. Porque para o Valon, o primeiro elemento de educação de uma criança é a imitação. Ela vai imitar o que ela tem dentro do contexto social, porque ela tem que ficar igual à paisagem. A identidade dela igual à paisagem, por isso que ela imita. Agora, se o pai diz assim, olha, o pai ama você demais, meu cuchuchuco, olha o que o pai trouxe pra você. Aí a criança vai sempre entendendo que uma declaração de amor tem que ser acompanhada de um material. E é lógico que a gente cresce assim. Tem homens e mulheres que só sentem amor se recebem presente. E eu conheço aqui nesse consultório, eu tenho pacientes nesse consultório endividados até a cabeça, porque tem que dar presente para a tia, para a mãe, para a irmã, em toda festa de aniversário, todo dia das mães,
porque acha que se não der presente vai passar em branco uma festa. Olha o sofrimento desta pessoa. Ela não conseguiu individualizar-se. Por quê? Porque ela não conseguiu simbolizar. Tudo isso para entender que na sociedade as trocas são simbólicas. Ou seja, nós damos o mesmo que recebemos. Mas se a gente só dá material, a gente vai querer receber material. A menos que você seja muito iluminado que dá material e quer receber só beijo, abraço, gratidão e muito obrigado. Mas nós somos por imitação. Então, eu quero que vocês entendam. Na sala de aula, quando um professor age em relação à criança, dele resolver tudo para a criança, não é diferente daquele pai da primeira aula, que o pai dita para a menina tudo que ela tem que fazer e a mãe dita tudo que ela tem que fazer. Mas o espaço para ela perceber o que ela pode fazer não existe. Então, o erro do professor, do educador dentro da sala de aula, é achar que ele tem que resolver tudo para a criança. E aí a criança fica frágil. Por quê? Porque ela não simboliza nada. Ela não sabe pedir para um amigo uma ajuda. E se ela pede para o amigo uma ajuda, como que ela está legitimada? Porque o amigo também pode pedir para ela. Mas se ela tem vergonha, está acuada porque não consegue pedir, é porque ela já percebeu no contexto social que ao pedir uma coisa para alguém, nós teríamos que ter alguma coisa em troca. E essa coisa em troca seria um material que eu não tenho. E aí está tudo errado. Então, veja, o Valon começa a vida dele, né? Chega no mundo tendo uma família que já está adepta dessa ideia do contexto social de que todos devem ter as mesmas coisas, de que todos devem partilhar as mesmas coisas. E, portanto, num ambiente onde trocas simbólicas de diferentes naturezas acontecem. Ele recebe essas leituras do Vitor Hugo, por exemplo, que era o autor favorito da família. Inclusive, na noite de morte, ele escuta esses trechos que eu li para vocês. Ele é de um contexto de 7 irmãos. Ou seja, quem é de família grande sabe exatamente do que eu estou falando. Quando você é o filho único de uma família, você é o senhor do castelo. Você grita, berra, dá ponta ao dedo e todo mundo faz o que você quer. Brincadeira, não estou nivelando, mas só para dizer. Quando você é filho único, você tem mais oportunidade de negociar. Quando você é de uma família de 7 irmãos, mesmo que você queira, colega, não tem como negociar. Eu sou de uma família de 5 irmãos e eu sou o mais velho. Eu me lembro de situações absolutamente extraordinárias em relação a isso, né? Meus irmãos brigavam, não sei o que. Minha mãe dizia, mas você é o cavalão, você é o mais velho de todos, você tem que cuidar dos seus irmãos. Aí eu ficava pensando comigo, mas por que eu tenho que cuidar dos meus irmãos se eles também são irmãos e eles não cuidam de mim? Por quê? Porque na hierarquia da família eu era o mais velho. E nessa relação de trocas, dessas trocas simbólicas, um filho mais velho, ele vem no contexto daquela família com a responsabilidade de cuidar dos outros. E eu não gostava, eu brigava de vez em quando, porque eu queria ficar livre daquele papel. Mas naquela família, aquele era o contexto. Eu não sabia que quando a minha mãe estava me colocando para cuidar de todos os meus irmãos, ela estava dizendo, porque você vai ser educador, Geraldo Peçanha. Você vai ser educador um dia. E para você ser educador, você vai ter que cuidar de um monte de criança. É isso que eu estou te ensinando agora. Eu amo olhar para a minha trajetória e dizer, mas eu não podia ser outra coisa na vida. Por quê? Porque o que a minha família me ofereceu de contexto, de paisagem, de identidade, foi isso. Minha família me ensinou a cuidar. Quando eu fui fazer a minha diferenciação, minha individualização, eu podia pensar, bom, quem cuida? Médico cuida, educador cuida, assistente social cuida, eu tenho que escolher qual é a minha praia. Aí eu disse, então é por aqui que eu vou. Vem por aqui, dizem-me alguns com olhos rasos, né? Diz o poema, Navio Negreiros é o nome desse poema. Lindo, lindo, lindo. Qualquer dia desse eu posto para vocês. Mas eu não vou por aí, diz o poema. Então, nós somos um... E é daí, dessa mistura que vem o Valon. Então, ele vem num contexto de sociedade baseado em trocas simbólicas. O pai lê Vitor Hugo. Ele é de uma família de 7 irmãos. Então, assim, não tem... Eu já contei milhões de vezes na minha casa. Olha, eu amo e só como do frango o pescoço. Vocês não acreditam nisso. Agora eu tô morando perto da minha mãe faz uma galinha inteira.
Qual que é o problema? O problema é que a minha mãe agora faz uma galinha inteira e tem três filhos perto. Então, uma come a coxa, outra come a outra coxa, as crianças pegam o peito e aí eu fico de olho assim, aquele olho desesperado, porque eu preciso do pescoço, eu preciso do pescoço. Mas eu gosto do pescoço, aquele cheio de sangue que puxa o pescoço da galinha. Por que que eu gosto disso? Porque minha mãe tinha cinco filhos e meu pai era o sexto homem da família e minha mãe a sétima mulher. Tinha que matar uma galinha. O meu pai comia a parte da galinha inteira de trás. Por uma coisa que eu entendo hoje. A minha mãe cortava metade do frango e era do meu pai. Porque ele trabalhava na lavoura e tinha que trabalhar para alimentar sete pessoas. Então ele comia meio frango sozinho. Porque ele precisava disso. E nós tínhamos que comer os outros pedaços. Mas não tem galinha com cinco coxas. E não tem galinha com cinco peitos. Aí hoje eu brinco com a minha mãe e falo: mãe, como é que eu fui gostar de pescoço de frango com tanta parte suculenta? Ela diz: ah, você desde criança gosta de pescoço de frango. Eu diz: mentira! Esse é o contexto de uma família grande. Quando uma criança pertence a uma família grande, o que que eu pensava lá quando eu era criança? Bom, ninguém vai querer comer o pescoço. Então eu pego o pescoço com mais tudo que tem dentro do pescoço e o que tiver colado no pescoço. Por quê? Porque num contexto de família grande, você vai aprendendo a se virar pela natureza das trocas simbólicas da situação. Mas se você é uma criança birrenta e você não quer crescer, a mãe vai ter cinco filhos em volta da mesa chorando porque os cinco querem peito. Mas só tem um peito no frango. Porque os cinco querem coxa, só tem duas. Então essa é a condição da criança perceber. Nós vamos ver essas fases do Valon hoje, onde é que ela está. E o Valon é de uma família de sete. E aí o Valon, com todas essas informações, né, da onde o Valon vem, que a gente está caracterizando, ele vai estudar filosofia primeiro. Podia ter estudado qualquer outra coisa da área de lógica, de exatas, não. Ele vai para filosofia, se forma em filosofia. E aí, para um homem que já vinha lendo Vitor Hugo, que a família já pertencia a um contexto social ligado ao marxismo de esquerda, depois, mais tarde, ele vai entrar para o Partido Comunista, ele diz assim: bom, então vou fazer filosofia. Mas a filosofia não respondeu às indagações dele. Então ele diz: eu vou para a medicina. E na medicina ele se encontrou. Só que quando ele chegou na medicina, ele disse: mas eu quero mais, eu quero a psicologia, a psiquiatria dentro da medicina. Então, com essa trajetória e vivendo duas guerras, junta tudo que eu coloquei, o Valon então diz: agora eu sei quem é o Henri Valon que vai nascer a partir de agora. Existe no mundo uma teoria como consistência de que, teoria da psicologia, de que tudo é dicotômico. Anotando lá, por favor, meus alunos. O Valon então começa a pensar: hoje, nesse momento histórico, existe uma ideia de que a psicologia é dicotômica, ou seja, é um orgânico e um social. Orgânico é a estrutura neurológica que uma pessoa tem em contrapartida a um contexto social que ela está inserida. Então, essa dicotomia é o que faz uma pessoa ter uma condição psicológica A, B ou C. Isso era uma corrente vigente na época. Dicotomia social e orgânica. Essa dicotomia incomodava muito o Valon. Incomodava muito porque ele dizia: tá, e a pessoa que tem uma condição orgânica toda limitada, um menino Down, um menino autista, que tem a condição orgânica toda limitada, por isso que ele escreve na tese de doutorado A Criança Turbulenta, que é tudo sobre educação especial. Ele dizia: esta criança, num contexto social pobre, etc, etc, então ela tá fadada ao fracasso por completo. Quando ele ia lá na escola e via essa criança trabalhando com arte, com uma série de linguagens, uma série de procedimentos, a criança estava num processo de aprendizagem normal. Então ele dizia: não é isso. Se o contexto orgânico, se a capacidade neurológica orgânica de uma pessoa e mais o contexto social determinar quem vai ser essa pessoa para o resto da vida, aí fechou tudo, parou tudo. Porque se for isso, nós estamos então considerando que nenhum aprendizado pode transformar uma pessoa, nenhuma outra ação do meio pode entrar numa pessoa. Por isso que é perigoso hoje em dia esse povo louco por neurociência. Tomem cuidado. Eu tenho três livros sobre neurociência, mas morro de medo.
Tem um monte de gente que começa a estudar neurociência e começa a achar que tudo é neurológico. Vamos para laudo, vamos para laudo, vamos para laudo. Vamos no neurologista, vamos para o psiquiatra, vamos fazer laudo. Gente, estrutura neurológica não determina o potencial e a capacidade de um aluno até hoje. Ou seja, o Vallon desconfiou disso lá no século XIX e ele estava correto, corretíssimo, corretíssimo. Ficar estudando neurociência hoje achando que a neurociência explica tudo é bobagem. Por quê? Porque você está jogando fora todas as outras condições que envolvem um ser humano. Então, essa dicotomia, o orgânico e o social, incomodou ele. Então, ele disse, para onde eu vou? Materialismo histórico! Aí ele cai no lugar que nós vamos conhecer ele. O materialismo histórico é a saída dele. O Vallon diz, para eu entender uma criança, eu tenho que entender a trama social dessa criança. Para eu entender um adulto, eu tenho que entender a trama social desse adulto. Então, não é só a estrutura neurológica de uma pessoa. E não é só o contexto social. É quem educou, que tipo de material foi usado, que tipo de experiências essa pessoa teve, etc, etc, etc. Então, ele voltou lá no livrinho, voltou lá na teoria, e ele encontra o materialismo histórico, e ele encontra o trabalho de Marx e Engels. Agora, preste atenção, o Vallon leu Marx, bebeu nessa fonte marxista, não porque ele queria fundar um partido político, embora ele fosse de família política e tivesse ocupado o cargo político. Ele precisou do marxismo para ele desenvolver um método de pesquisa, um método de olhar. Olha só a definição canônica de materialismo histórico. Materialismo histórico é uma abordagem metodológica ao estudo da sociedade, da economia e da história, que foi criado por Marx e Engels. O materialismo histórico procura as causas do desenvolvimento. Por que que a pessoa desenvolveu aquilo? E as mudanças na sociedade humana por meio daquelas mudanças que foram embutidas ali. As classes sociais e as relações entre as classes sociais e a estrutura dessas relações, que são políticas, determinam o modo de ser dessa sociedade e, portanto, o modo como a gente pensa. E aí esse homem está falando a verdade. Veja o exemplo Big Brother. Eu não assisto, mas não tenho nada contra. Podem continuar assistindo, é uma maravilha. Assistam, porque é maravilhoso. Mas olha o que acontece. O que o materialismo histórico está dizendo? Uma pessoa não é só a estrutura orgânica dela e não é só o contexto social que ela está inserido. Mudanças coletivas, mudanças sociais, desenvolvimentos na sociedade, tudo isso impacta o emocional das pessoas. Eu ontem à noite estava eu deitado na minha cama, lindo e profundo, pronto para ir dormir. Peguei meu celular e falei assim, vou dar uma passada no que está acontecendo pelo mundo. Quando eu entrei na minha rede social, era só gente dizendo, ai, porque o Gil do Big Brother foi injustiçado, ai, porque o Gil, eu não tô feliz, ai, porque o Gil, que tristeza, acabou o Big Brother para mim, ai, que sacanagem, ai, que covardia. Ou seja, as pessoas que amam esse rapaz, elas foram dormir impactadas. O Gil é uma pessoa que elas nunca viram, elas não conhecem, vocês não conhecem. Se você desligar a televisão, o Gil foi embora, ele desapareceu. Só que nós somos impactados tão profundamente, que o Gil parece uma entidade da minha vida, parece um amigo meu, um íntimo meu, e eu me identifico tanto com ele, tanto com ele, tanto com ele, que a hora que ele vai embora, eu sofro. E muita gente ficou apavorada, foi na rede social escrever, escrever, escrever. Então, o que o Vallon está dizendo? Tudo o que acontece no seu dia a dia, nas estruturas da sociedade, abala você. Isso é o estudo do materialismo histórico. Por que nós temos que pensar nisso? Porque, veja, existem pesquisas que mostram, inclusive, tem umas fabulosas no Brasil. No Rio de Janeiro, tem um pesquisador que ele pegou a torcida do Flamengo e a torcida do Botafogo, por exemplo. Esse pesquisador pegou Flamengo e Botafogo.
Então ele pegou lá uma amostragem de 50 torcedores do Flamengo depois de uma partida que o Flamengo tinha vencido. Então na segunda-feira ele foi pesquisar o estado emocional, o equilíbrio emocional desses 50 torcedores depois do Flamengo ter vencido a partida. E nesses 50 torcedores encontrou-se um padrão X de equilíbrio. As pessoas felizes, animadas, empolgadas, proativas. Quando eles vão lá nos 50 do Botafogo, as pessoas estão tristes, com raiva, não estão conseguindo desenvolver o trabalho, estão apáticas. E essas mesmas pessoas, 15 dias depois, o Flamengo ganha o jogo. Perde o jogo. Essas pessoas que torciam para o Flamengo, todas tristes, bababá, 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 e o contrário também era verdadeiro. Então esses pesquisadores começaram a perceber que esses eventos sociais, essa estrutura social, vai impactando a pessoa e tem gente que só vive... Olha o tamanho da bomba que o professor está trazendo. Tem pessoas que, por não ter uma escolha própria, por não ter feito a individualização, elas ficam dependentes de emoções coletivas. Ai, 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 ai. Não acredito, professor Geraldo. Sim. Sim, por isso a importância da individualização. Quando o indivíduo ele não consegue fazer individualização, significa que ele não tem escolhas. Então ele precisa se associar ao coletivo. Se o coletivo do qual ele acha que faz parte está feliz, ele está bem. Se o coletivo do qual ele acha que faz parte não está feliz, ele não está feliz. Então quanto mais você se identifica a grandes causas, e essas grandes causas impactam você... Mas você precisa prestar atenção. Eu estou, na verdade, dependendo. Eu estou codependente desse contexto social. O que essa massa fizer move em mim. Isso significa que eu não estou individualizado. Eu estou dependente emocionalmente. E aí a gente vai entender como se constrói ídolos, como se constrói mitos e como se constroem amigos virtuais. Existe uma pesquisa no Canadá, nesse sentido, que é perguntado para as crianças, para adultos e para jovens. Quantos amigos você tem? 150. Nomina aqui, coloca o nome dos seus amigos e o contato desses amigos. A pessoa não conseguiu colocar nem de 5. Porque todos os amigos que ela imaginava que tinha eram Rihanna, Justin Bieber, Brad Pitt. A pessoa estava tão dentro da vida dos famosos, do povo da internet, que na hora que ela precisou colocar no papel quem era amigo de verdade, ela não chegou a 5. Mas na primeira resposta, elas diziam que tinham mais que 100 amigos. Ou seja, eu estou falando de uma coisa séria. A individualização, quando uma criança faz isso para a adolescência, ela chega na vida adulta com a sua própria vida. Ela é alegre ou triste, mas com as suas próprias conquistas. Isso não significa que eu não posso me alegrar porque o meu time ganhou, porque o meu ator ganhou um Oscar. Eu posso me alegrar, mas eu não posso ser dependente. Essa é a diferença. Então, o Vallon está estudando isso para dizer o seguinte. O materialismo histórico é essa abordagem metodológica que considera o psicológico de uma pessoa no seu todo. As experiências que uma pessoa viveu. Exemplo, aborto. A gente enche o peito para falar, ah, eu sou contrário ao aborto. Ô, colega, você é contrário ao aborto porque toda a sua experiência de vida dá condição de você ser contrária. Mas a sua experiência de vida não é a experiência das outras pessoas. Muitas mães, muitas mulheres abusadas, violentadas, com problemas de saúde, com situações específicas X e Y, elas passaram por tanto sofrimento, que elas têm outra opinião e outra resposta, outra percepção. Então, o que que faz o materialismo histórico compreender que uma situação emocional de uma criança precisa ser olhada de várias formas? Veja, uma criança é um contexto orgânico, estrutura neurológica. Uma criança é um contexto social, a casa onde ela vive. Uma criança é o seu professor amável, delicado, amoroso e compassivo que oferece um ponto de luz, um ponto de doçura na vida dela. Uma criança são as experiências pelas quais ela já passou e que ainda vai passar. Uma criança são as descobertas dos conhecimentos que ela passou, está passando e ainda vai passar. Então há uma série de fatores que faz uma criança ser aquela criança. Aquela casca de nós que nós temos que traduzir.
E ao traduzir isso, escutando, percebendo os sinais e vendo, eu vou então entender. Cada indivíduo tem a sua individualidade. Por isso que eles são indivíduos, né? Na adolescência, nós percebemos isso com muita clareza. Eu falei na aula passada. As crianças começam a não aceitar mais a roupa, o corte de cabelo. E eles estão dizendo para o pai, agora tudo foi perdido. Agora eu vou ser quem eu quiser ser. Mas o auge disso é na adolescência. E nessa adolescência, a criança tem tanta certeza do que ela quer ser, pro caminho que ela tá indo, que aí vem o conflito. Então, por que é que vem o conflito emocional de um jovem, de um adolescente com a sua família? Porque a família é aquela bolha. E a família é um coletivo. Ele tá se individualizando, mas a família não quer compreender. Aqui em casa, quantas vezes, meu filho, então, foi pro colégio, indo pro colégio, um dia o colégio ligou para mim e disse assim, pai, quando a escola liga pra gente, assim, pai, você pode entender que vem bomba. Pai, olha, o Bruno tem uma conta de R$600 aqui na cantina da escola. A gente queria saber se pode colocar no boleto, se você vem pagar aqui. Eu, hã? Como assim? Na cidade de Curitiba eu não tenho conta nem na panificadora. Como que o meu filho tem uma conta na cantina de R$600? Ok, a escola mandou lá o negócio e Coca-Cola e salgadinho todos os dias. Só que ele saía de casa todos os dias com o lanche de casa, porque ele tinha diabetes infantil. Então ele saía de casa com o lanche para levar para a escola. Voltava sem o lanche e uma conta lá na escola. Quando ele chegou, eu disse, oi, vamos conversar? Sobre o que seria, pai, uma conta de R$600 que você tem no colégio. E aí vem choros, etc, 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 etc. E aí entra essa coisa do vamos entender a experiência da criança, vamos entender o contexto social, vamos entender. Mas eu não posso resolver pela criança. E aí eu disse pra ele uma coisa bem interessante. Eu disse, olha, da minha família, o vovô nos diz o seguinte, que quando a gente tem uma dívida muito grande e a gente não tem dinheiro para pagar, nós usamos os nossos bens para pagar essas dívidas. Todo mundo pensando. Eu disse, pois é, você tem uma dívida grande, mas você tem bens. Videogame, bicicleta, skate, são esses bens que você vai ter que usar para pagar a sua dívida. Esses bens precisam ser vendidos no OLX da vida, no Mercado Livre, num Desapega, e com este resultado, você pode pagar as suas dívidas. E ele então topou na hora essa ideia. Mas eu estava crente que ele iria perceber depois o que eu gostaria que ele percebesse. Então fiz um cadastro no meu nome, com o meu telefone, selecionamos algumas coisas de casa, e então vendeu na mesma tarde. E no mesmo dia ele tinha R$600. A pessoa veio, buscou os bens, pagou a conta e aí ele volta para casa e percebe. Agora eu vou ficar sem videogame. Agora meu pai vai sair de bicicleta e eu não tenho bicicleta. E aí começam-se as experiências deles, experiências próprias. Muitas pessoas vão julgar, muitos que estão aqui na minha aula, muitos pais vão julgar. Nossa, mas por que não dialoga? Nossa, mas por que não... Colega... Aí é que está a diferença. Se você dialoga com o teu filho, se tudo está explicado, se tudo tem clareza, você está legitimado para tomar decisões. Decisões que ele terá que sofrer o impacto sobre elas. Porque a minha bicicleta continua em casa. O meu aparelho de DVD continuou em casa. Porque eu não fiz nenhuma dívida. Agora, muitos pais não suportam ver os filhos tendo perdas. E aí eu vou dizer, só há crescimento se houver perda. Anotem aí, papais. Só há crescimento se houver perdas. Para um adolescente se tornar adolescente, ele tem que perder a infância. Para o adolescente se tornar adulto, ele tem que perder a adolescência. Para uma criança que fez algo, entender alguma coisa, é prática, é concretude. Cada família tem que ter o teu valor. Cada família tem que ter o modo como leva o seu filho a fazer tudo isso. Se eu não fizer desta maneira, a criança não pode pensar por ela mesma e perceber quanta falta me faz isso, quanta falta me faz aquilo. Se eu fizer de novo, para onde que eu vou? O que que eu tenho mais para vender? Tudo isso está intrínseco na educação da família.
Então, não tem certo, não tem errado em educação de filho. O que tem é o que é coerente ou não é coerente com o tipo de educação que você está oferecendo. Porque se mais tarde você quer que o seu filho seja responsável pelas dívidas que ele faz, ele tem que tirar a lição de algum lugar. Mas essa lição não é só discurso, é praxis, com X, né? Então, o Valon vai dizer, abram aspas, por favor, o Valon vai dizer... Crise não é conflito. Anotem isso, por favor. Crise não é conflito. O que isso quer dizer? Isso quer dizer tão simplesmente que toda criança tem que passar por crises. Todo adolescente tem que passar por crises. As crises são oportunidades de novos crescimentos, criatividades, né? O caráter é um componente... Aí, para superar essas crises, vem o grande papel da escola, o grande papel do educador, o grande papel da família. Então, vale isso para casa e vale para a escola. O que, que vale para casa e para a escola? Só há crescimento se houver perda. Se o aluno não tem perda alguma, ele não pode crescer. Por quê? Porque ele negocia até a última instância. Eu tenho várias experiências, então eu dou curso em várias cidades... Em vários municípios. Aí eu mando uma circular dizendo... Olha, o trabalho pode ser entregue até tal dia, até tal hora. Eu posso sentar e esperar o dia e o horário. Quando vence o dia e o horário, 3, 4, 5 dias depois, tem professor mandando mensagem dizendo... Professor, meu computador pifou. Professor, a minha internet não sei das quantas. Eu fui pro sítio. Todas essas escusas, todas essas desculpas, não valem nem para você e nem para mim. Por quê? Porque se não houver perda, você não vai entender a importância de prazo, de responsabilidade, de integridade e, sobretudo, de caráter. Aí o Valon está falando da essência que forma emocional de uma criança. É o caráter. Então, para Valon, o componente mais original do ser humano é o caráter. O caráter do ser humano é o componente original. E o caráter do Valon é moldado dentro de um materialismo histórico que percebe a coletividade, a necessidade da vida, o conflito social, a relação entre as estruturas sociais, que percebe a história daquele sujeito, a experiência daquele sujeito. O caráter do Valon é formado dentro de uma família artística, dentro de um pai que trazia literatura, trazia arte, a pintura. O caráter do Valon é formado dentro do estudo da filosofia e o caráter do Valon tem uma definição muito objetiva. O que é caráter para o Valon? Por favor. Para o Valon, caráter são respostas estáveis diante de solicitações dos meios. O caráter para Valon são respostas estáveis diante das solicitações dos meios. O caráter para Valon são respostas estáveis, sempre iguais, independente da solicitação do meio. E aí a gente entende o que nós falamos na aula de hoje. Se uma criança tem, por parte da família, por parte do educador, a formação do caráter... O que nós vamos perceber na prática do dia dela? Ela ter estabilidade na tomada de decisão. A resposta dela é sempre igual, é sempre estável, é sempre equilibrada, independente da solicitação do meio, ou dos meios no plural. Lembrando que para o Valon tem um meio real, esse meio social que nós estamos inseridos, mas tem aquele meio do sonho, aquele do imaginário que eu contei a história do meu tio que mandou dar um caderno ruim para mim. Então, aquele meio do imaginário que a gente tem que reconhecer. E aí o Valon está dizendo, se caráter são respostas estáveis diante de qualquer tipo de solicitação do meio, a escola também é e sobretudo é uma formadora de caráter. Aí é que está a diferença, educador. Para você de verdade trabalhar com a emoção na sala de aula, é o seu caráter. É o seu caráter que grita. O que, que é o seu caráter gritando? É uma resposta instável, independente do que a criança está falando. Então é um peso só e uma medida só, diante de qualquer solicitação. Então a criança vem para você e aí a gente tem que se policiar. Porque muitas vezes aquela criança que abraça a gente, que beija a gente, é muito aberta, a gente abraça, a gente beija, amarra a Maria Chiquinha, faz uma trança, tudo lindo naquela criança.
Mas a outra que tem o cabelo que é curto, o cabelo que é de tal, de com tal textura, aquela outra criança que fala palavrão, eu não chego nem perto. E nesse contexto social, o materialismo histórico diz, opa, se o menininho pretinho do canto, do cabelo duro, no canto da sala de aula, a professora não arruma o cabelo dela, não põe Maria Chiquinha, não abraça e não beija, e ela olha para frente da sala de aula, a loirinha com trancinha que a professora fez com um lacinho na ponta, ganha beijo e ganha abraço, no dia seguinte a loirinha traz flor para a professora, traz coraçãozinho, e a professora diz, ai que coisa linda, a professora ama. A criança já entendeu. Ela já entendeu, meu amor. Por quê? Porque o caráter da professora é o que apareceu. A sua prática, aquilo que você está executando, dilui o teu caráter de separação, o teu caráter de escolha, ou o teu mau caráter, né? Em estar diante de uma criança e tratando duas crianças de maneira completamente diferente, já foi percebido, compreendido e absorvido pela criança. Então, quer ser um educador para trabalhar com a emoção na sala de aula, cuide do seu caráter. E o seu caráter, ele tem que ser transparente, tem que ser unívoco. Por isso que eu digo o tempo todo, não está escrito no Valon, mas o Valon nos diz assim, o educador ele tem que lembrar que a criança compreende por imitação, trabalha por imitação, aprende por imitação e desenvolve por imitação. Se diante da criança tem um pai, uma mãe ou um educador com caráter, e o caráter é uma estabilidade na resposta, é um peso só, uma medida só, a criança pode ter dificuldade de se adaptar a essa pessoa, mas ela vai olhar para você e vai reconhecer o teu caráter. E aí sim, o nosso caráter, quando nós trabalhamos com criança, ele tem que ser um caráter doce, tem que ser um caráter delicado, tem que ser um caráter compassivo, um caráter amoroso, porque essa primeira experiência de uma criança é um direito dela de aprendizagem, um direito de humanização, a criança estar diante de pessoas cujo caráter transcende, cujo caráter é extraordinariamente compassivo e amoroso. E aí entra uma frase do Valon, abre aspas, o Valon vai dizer, a filiação não significa casualidade. A filiação não significa casualidade. Ou seja, o fato de eu vir da família X ou Y não determina quem eu serei. Então, há famílias muito estruturadas, com pais maravilhosos, etc, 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 que dão filhos terríveis. Porque na hora da individualização, o caráter não se mantém. Mas há famílias com falta de caráter absoluto, que quando a criança se desgruda, ela diz, não, eu tenho bons exemplos. Meus professores, a escola, o aprendizado e ela se estrutura. Então, não é condicionante. Por quê? O que determina isso é uma grande experiência das crianças diante de um aprendizado, diante de um comportamento de uma escola, né? Eu estou falando diante do comportamento de uma escola porque escola tem caráter. Se a escola não tem caráter, vocês vão ver coisas seríssimas acontecendo em escolas por aí, né? Em atitudes e em experiências que parecem experiências amorosas, parecem experiências educativas, mas no fundo não são. Então, eu estou lembrando vocês que uma escola, um educador, um pai, uma mãe tem que ter caráter. Mas esse caráter é um conjunto unívoco e estável de resposta para todas as situações. Vejam, por exemplo, nós sabemos, olha só, vou até mostrar para vocês porque eu separei aqui, ó. Olha só. Tirando, agora vai balançar um pouquinho, né? Quando o professor tira, ele vai mostrar alguma coisa. Olha isso, ó. Embora seja público, eu recortei todos os rostinhos de criança. Olha isso daqui, ó. Isso daqui é uma experiência escolar. Nós estamos falando quando que uma escola é responsável pela formação de um caráter de uma criança. Em coisas que muitas vezes as escolas não pensam que estão formando caráter. Isso daqui é uma prática abominável que acontece em milhares de escolas por aí. Isso daqui é um projeto de uma escola para criança conviver ou viver com animais. Nesse caso, a escola, a professora trouxeram galinhas e pintinhos para dentro da escola para trabalhar o emocional, né? Segundo essa escola, eu liguei lá, conversei com a diretora na época dessa experiência. Segundo essa diretora, essa escola, qual era o objetivo?
Cada criança iria conviver com essa galinha e os pintinhos, e no final do dia, cada criança ganhou um pintinho de um dia dentro de uma caixinha de sapato para levar para casa. Então a criança recebeu uma caixinha de sapato, um pintinho e um pacotinho de ração e levou para casa. Lá na escola elas viram como que a galinha cuida dos pintinhos. E na saída da aula desse dia, cada criança levou um pintinho, um pacote de ração dentro de uma caixinha. Isso tudo foi para casa das crianças. E o objetivo dessa escola era trabalhar o emocional, o cuidado, o amparo e o afeto. Só que vejam, a atitude errada, feita na hora errada, da maneira errada, acreditando e achando que você estava fazendo de uma coisa certa. Eu estou sendo enfático porque não há ninguém no mundo capaz de me convencer que uma escola que faz isso está pensando em equilíbrio emocional. Vamos por parte. Quando uma escola dá um pintinho para uma criança criar em casa, ela precisa lembrar que tem crianças que moram num barraco ou nem em casa tem. Tem crianças que moram num apartamento. Como que a criança vai levar um ser vivo, um animal, para dentro de um lugar com 8 filhos, 12 pessoas ou mais, ou um apartamento de 40 metros? É o primeiro problema. Segunda condição. Como que uma criança vai ser responsabilizada por cuidar de um animal full time, se ainda ela está vivendo a experiência do cuidado e do amparo? Se uma criança ainda está reconhecendo o cuidado e o amparo, como é que ela vai fazer isso com um animal? Terceiro, uma criança nessa fase de educação infantil, ela simboliza que o animal é o irmão dela, é parte da família. E os pintinhos de um dia morrem com muita facilidade. Então, uma criança leva um pintinho para casa, dorme com o pintinho, começa a dar água, o pintinho morre. Quem vai fazer este trabalho com a criança de consolar, de fazer o luto? Não sabemos. Quinto problema: quando uma escola dá uma responsabilidade dessa para uma criança, ela não pensa que em casa a criança pode estar sendo abusada, pode estar apanhando da família. Então, veja, a dicotomia aparece. Como é que eu vou cuidar de um ser vivo, dar amor e dar carinho, se aqui em casa eu apanho, se me abusam? Então a escola é irresponsável, é sem caráter. Se vocês souberem disso, denunciem, denunciem 0800-616161, liga no Conselho Tutelar da sua cidade ou liga para o meio ambiente. Por quê? Porque é absolutamente ignorante alguém fazer uma coisa dessa. Dá um animal, um ser vivo para uma criança de creche de 3, 4, 5 anos levar para criar em casa, dizendo que isso é princípio pedagógico. No século 17, 18 e no início do século 19 na Europa, faziam isso com gente com aleijado, com aleijo. Presta atenção nisso, professora, ou diretora que faz isso. No século 15, 16, 17, 18, faziam isso na Europa. Pessoa que nascia sem um braço, pessoa que nascia com um aleijo, um defeito físico muito grande, eles colocavam em praça pública para todo mundo chacotear, dar moedas para ver: olha como tem ser humano esquisito, olha como são os seres humanos esquisitos. E todos iam: ó, oh, vamos para a cidade tal levar esse com 3 braços, com sem um olho. Ou seja, o escatológico, a barbárie. Levar um animal para dentro de uma sala de aula e depois pegar esse animal e a criança ter que levar para casa é exatamente o mesmo princípio. Por que é que a criança não pode viver a experiência da zona rural? É aí que está a diferença. Então, eu estou dizendo, o Vallon está nos apontando que um equilíbrio emocional de uma criança é, na verdade, a formação do caráter dela. Se você não respeita o animal, você também não está respeitando a criança. E o que é respeitar o animal? É ele no habitat dele. Galinha no galinheiro ou no sítio ou na fazenda. Macaco saltitando em árvores. Jacarés dentro das lagoas. E o ser humano andando por aí. Respeitar os animais lá no lugar deles. Se a criança puder visitá-los lá, se a criança puder ver no contexto lá real como que aquilo é, ótimo, maravilhoso. Se ela puder se envolver, perfeito. Mas você pasteurizar as experiências, pegar os animais e colocar dentro da escola para esse tipo de prática pedagógica, e ainda pegar isso da escola e levar para casa achando que você está fazendo um trabalho emocional, cuidado, você precisa estudar bastante, porque você não está respeitando nem as crianças e nem os animais. E o verbo, o mandamento diz: nós precisamos cuidar de
todos os seres, amar todos os seres. E todos os seres significa todos em todos os sentidos. Então, o Valon é o homem. Tudo isso está até a página 29 do nosso texto da professora Isabel Galvão. Na aula passada eu parei na página 11, hoje eu estou parando na página 29. Tudo isso que eu falei é essas 29 páginas da professora Isabel Galvão descrevendo quem é o Valon, de onde ele vem, o que ele estrutura e o que ele faz. Daí em diante, nós vamos entrar nos campos funcionais. Anotando lá, porque a aula é, ó, a aula é puxada. Os campos funcionais para Valon. Então, Valon, alicerçado em tudo isso que nós conversamos na aula de hoje, né? Que vem do materialismo histórico, uma criança tem que ser compreendida em todas as suas dimensões. Valon, então, vai dizer, para eu compreender o emocional de uma criança, eu tenho que compreender os campos funcionais. E os campos funcionais são quatro. Então, anotem lá, são quatro campos funcionais para Valon e nós vamos estudá-los agora. Então, os campos funcionais são o movimento, a criança, então, tem que ser compreendida dentro do seu movimento. O outro campo funcional, o segundo, é a afetividade. A criança tem que ser compreendida na sua afetividade. O outro campo funcional é a inteligência. A criança precisa ser compreendida na sua singularidade. E o último campo funcional é a pessoa, é o caráter. Nós vamos estudar todos eles a partir de agora. Então, o primeiro campo funcional é o movimento. Uma criança tem esse campo funcional como a primeira experiência dela de vida, né? Primeiro movimento. Ou seja, quando que eu observo isso numa criança? A gente bota um bebezinho em cima da cama e aí lá na beirada da cama tem um chocalho ou tem um bonequinho. Então ele começa a girar, a se arrastar, a tentar puxar o lençol. Ele vai fazer um movimento com o corpo para ele chegar até aquele objeto. Então lembrando, tudo começa quando uma criança tem a vontade, tem o desejo de, ainda bebezinho, sem poder engatinhar, sem poder se arrastar, sem poder andar e sem falar, ela olha para um objeto na ponta da cama ou em cima de um EVA no chão ou num tapete e ela diz, opa, aquilo me interessa e eu vou na direção daquilo. Então, o campo funcional é, o primeiro deles é o movimento. Nós, seres humanos, nós estamos olhando para o mundo quando nós somos bebês e a gente tem vontade de pegar. Então a gente puxa a toalha da mesa, a gente quer pegar o chocalho lá, a gente quer pegar na teta da mamãe, a gente quer pegar o brinquedo que o outro está querendo brincar e assim nós traduzimos as crianças. Quando nós vemos uma criança TEA, autista, num quadro do médio para o severo, esse primeiro campo funcional já apresenta uma situação atípica. Anotem lá, por favor. Se o primeiro campo funcional é o do movimento, nós, então, observamos uma criança típica quando ela começa a estabelecer relações com esses objetos que tem lá no meio. Então, ela tem vontade de puxar a toalha, tem vontade de pegar o chocalho, tem vontade de se arrastar, e é isso que projeta. O que, que uma mãe não pode fazer e uma educadora não pode fazer? A criança está olhando para o chocalho, para o boneco, a mãe vai lá, pega o boneco e põe para a criança. Não! É o contrário. Você tem que incentivá-la a ir na direção do que ela está desejando, tá bem? Porque uma criança TEA muitas vezes não vai apresentar esse campo funcional, ela não tem essa vontade de ir até aquele objeto. E aí a gente já percebe o atípico se desenhando ali, ou melhor, se rascunhando, né? Então, mamães, educadores, educadoras, papais, se a criança apresenta esse desejo de ir até um objeto, ela tem que fazer o movimento dela, é o primeiro campo funcional. Segundo campo funcional é a afetividade. Então, veja, lá está o chocalho, lá está o boneco, mas eu não estou conseguindo ir até lá. À medida que eu estou tentando me movimentar, segurar no sofá, segurar num lugar, segurar no outro, e não estou conseguindo, o pai, a mãe, o educador e a educadora observam como é que... Escuta sinais. Como que a criança reage emocionalmente em relação àquilo. Quem teve vários filhos sabe muito bem. Tem criança, ou quem trabalha em creche, tem criança que quando ela quer uma coisa e ela não consegue, é um berreiro, ela começa a chorar e etc, etc. A mãe corre e tem que socorrer.
E tem mãe que sabe disso, tá lá lavando roupa na lavanderia, a criança teve a vontade, o vento levantou a cortina, a criança deu vontade de pegar a cortina. Ela não pode e não consegue lidar com isso, ela berra, berra, berra e grita, grita, grita. A mãe corre em socorro da criança porque ela não consegue se estabilizar, né, sozinha. Então, o primeiro campo funcional da criança é o movimento, querer pegar a cortina. Só que o segundo campo social é a afetividade, a emoção que vai surgindo na criança em relação a esse movimento que ela tem que fazer. Tem criança que vai tentar uma vez, ela não consegue chegar lá, ela dá uns gritos, dá um chorinho, já para, põe o dedo na boca, põe o pé do dedão do pé na boca, vira e dorme por si só. E tem criança que vai ficar gritando, gritando, gritando até alguém chegar lá. Essa diferença nós podemos observar já nos filhos. Quando uma criança começa a encontrar mecanismos nela mesma, para ela mesma calar a boca, ela mesma se aquietar e ela mesma dormir o outro soninho, papai e mamães podem começar a compreender, opa, tem uma coisa bonita surgindo ali. Um menino já querendo flertar com a sua individualidade. Mas se o danado tá gritando e ele não para, não para, não para, mamãe e papai tem que pensar, opa, tem que ir devagar, porque senão esse danado vai virar o senhor do castelo, vai controlar todo mundo dentro dessa casa. E aí vem a nossa relação. A gente vai se diferenciando, vai mudando os nossos gestos para conduzir essa criança para terceiro campo funcional. Qual é o terceiro campo funcional? A inteligência. Esse campo funcional, chamado inteligência, é o que nós começamos na aula de hoje falando sobre raciocínio simbólico. É aquilo que não está claro, mas que é aceitável que a criança esteja pensando. O campo simbólico, a mamãe mandava um pão, a pessoa de lá mandava um pedaço de bolo ou uma dúzia de laranjas, porque entendia que amor com amor se paga, né? Vizinhança compassiva com vizinhança compassiva se pagava. A criança começa a perceber esse raciocínio simbólico por meio da linguagem. Então ela diz, beijo papai e mamãe, e ela vê que as pessoas ficam alegres. E a mamãe pede um beijo, ela dá um beijo e a mamãe fica muito alegre. Então ela vai entendendo que há uma simbologia de eu abraçar e beijar e deixar as pessoas felizes, de eu fazer coisas feias e as pessoas não ficarem felizes. Então tudo isso vai criando nela uma abstração. É essa abstração que nós chamamos de pensamento abstrato, que é, no fundo, no fundo, a inteligência. A inteligência da criança que começa a se desenhar. Então, o nosso trabalho é deixar com que a criança comece a pensar por si só. Por isso os brinquedos de encaixe, por isso os brinquedos de empilhar. Ela empilha, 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 bota um negócio aqui, aí daqui a pouco ela põe um outro aqui em cima, daqui a pouco ela põe um outro, e daqui a pouco ela tem que botar um outro aqui, e aí isso aqui vai cair, cai tudo, ela tenta de novo. Então, é essa tentativa e erro que eu tenho que permitir. Se eu ajudar, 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 der resposta, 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 cai na primeira aula. A criança lá dentro, né, e o pai gritando com ela, a mãe gritando ao telefone, mas a criança não tem tempo para pensar. Se ela não tem tempo para pensar, ela não abstrai, ela não faz respostas próprias. E aí, diante dos obstáculos da vida, eu tenho que chorar mesmo, que eu não tenho para onde ir, né? E o último campo funcional é o campo funcional do eu. Esse eu, né, que é as relações que se entrelaçam entre todas essas, entre a inteligência, entre a afetividade, né, e entre o movimento. Então, tudo que eu faço entre o movimento, a inteligência e a afetividade é o meu caráter que está empacotando tudo isso. E o meu caráter é o quê? É um processo que o tempo todo está formando teses, ideias, está contrariando ideias e está chegando a sínteses para eu caminhar adiante. E só para finalizar a aula, então esses são os campos funcionais do Vallon. São quatro campos funcionais que eu ainda vou explorar na próxima aula no texto da professora Isabel Galvão. E nós temos cinco estágios de desenvolvimento. Então o Vallon tem quatro campos funcionais e cinco estágios de desenvolvimento. Lá em Vygotsky a gente tem conhecimento real, conhecimento potencial, ZDP. Lá em Piaget nós temos interação, assimilação, acomodação. Em Vallon a coisa é muito mais ampla. Ele tem quatro campos funcionais que eu vou explorar mais ainda, mas ele tem cinco estágios. O primeiro estágio de Vallon
é o estágio impulsivo emocional, de 0 a 1 ano. Grita, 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 que a tua mãe vem em teu socorro. Então, esses estágios nós precisamos considerar, quem trabalha com criança ou quem tem filho, criança em casa. Porque se eu não considero, eu vou passar mal, né? Vou passar mal em que sentido? Eu vou viver um ano inteiro só em função do meu filho. Tem mãe, tem pai, tem família que perde a vida no primeiro ano porque a criança grita, chora, berra, a família está o tempo todo lá em cima, o tempo todo. Lembra, é impulsivo emocional. É impulsivo porque qualquer coisa ele tem que gritar e é, vai mexer com o emocional do papai e da mamãe. Então, eu preciso entender, aceitar e esperar. Contempla choro, colega. Choro não mata, não. Deixa um pouquinho, né? Criança tem que criar recursos próprios. Se você não deixa uma criança criar os seus próprios recursos, se ela não encontra esses recursos, ela vai ficar dependendo dos seus a vida inteira. Então, primeiro estágio do desenvolvimento é impulsivo emocional de 0 a 1 ano. Segundo estágio é o sensório-motor projetivo. Sensório-motor projetivo, de 1 a 3 anos. Sensório pega, pega, pega em tudo. Motor que ela tem que se movimentar em projeção, em busca daquilo que está longe. E aí vale tudo, de 1 a 3 anos. A criança tem que se levantar. E aí tem que falar, né? 1 ano e 5, 1 ano e 6, 1 ano e 7... é o normal para uma criança falar hoje. 2 anos é o limite. Uma criança que não fala aos 2 anos, eu já tenho que ir para avaliação. Por quê? Porque já não é mais um estágio normal de desenvolvimento. Uma criança, para não falar aos 2 anos de idade, pode ser que o contexto social dela seja muito pobre, pode ser que ela tenha uma dificuldade no labirinto, e aí é orgânica. Pode ser que que a mãe teve uma depressão pós-parto. Então, para tudo isso, tem que entrar um trabalho profissional. Mas é um projetivo, é um sensório-motor projetivo, que inclui a criança falar no máximo até 2 anos de idade. Lembrando que tem crianças que com 1 ano e 2 já estão falando, tá bem? Então, sensório-motor projetivo de 1 a 3 anos. Terceiro estágio é o do personalismo. Quem tem crianças de 3 a 7 anos sabe do que eu estou falando. Eles só vestem o que quer, só comem o que quer e ponto final. Então não adianta papai e mamãe você ficar ali, ó, em cima dessa criança nessa fase do personalismo. Então eu sou diferente dos outros e eu sou assim e eu sou desse jeito, mas é o início daquilo que nós chamamos de individualização. Tem que deixar um pouco, não tenta controlar não, a hora que ele encontrar o eu dele, aí a gente ajuda ele a organizar o que ele é, o que ele se tornou. Mas eu ditar para ele o que ele tem que ser é que é o problema, né? De 3 a 7 anos é o terceiro estágio e é o personalismo. O quarto estágio é o categorial, de 7 a 11 anos. Ah, eu só gosto disso, eu só como isso, eu só vejo esses programas de televisão, eu só vou nesse lugar, isso aqui é chato, esse não sei o quê. Tudo eles vão categorizando. E o mundo, então, é transformado em caixinhas. E parece que tudo é muito simples. Você conversa com eles, é tudo muito simples. Paga com o cartão, não tem dinheiro, paga com o cartão, né? E aí vem o último estágio do desenvolvimento, que é a adolescência. De 12 a 18 anos. E aí o adolescente é como todos os outros que nós conhecemos lá. Eu vou então abrir o nosso comunicador, né? Porque hoje nós fomos longe. Tô falando para vocês, né? Tô dizendo para vocês que nós estamos aqui, ó, estudando de verdade. Isso é uma coisa muito bonita que nós estamos fazendo nessas noites de segunda-feira. Estamos aprofundando. Então, por que estamos aprofundando? A gente vai longe mesmo. Eu já liberei o chat e agora vocês podem, então, interagir ali comigo. Já está liberadinho. Podem, então, perguntar, fazer colocações. Já estou ali à disposição. Quem tiver que ir embora, está muito desesperado. Temos quase 500 ainda. Meus alunos, coisa boa. É só vocês atualizarem aí. Já podem escrever aqui do ladinho que eu estou lendo. A Lilian Litz está dizendo, mesmo uma criança recebendo muito amor, não há garantia do caráter dela. Sim, assim como a criança que vive em ambientes estruturados pode ser individualizada e perceba forças de caráter. Sim, Lilian, está correto. Então, é isso que o Valon diz pra gente ainda há pouco, né? A
Frase do Valon é literalmente esta, né? Respondendo você. O Valon diz assim, ó: a filiação não significa casualidade, ou seja, vem de uma família maravilhosa, será maravilhoso. Não. O Valon diz, filiação não é casualidade. Não garante que ninguém vai ser bom igual a família ou ruim igual a família. Por quê? Porque dificilmente um pai cria um filho para ser ladrão, para ser traficante, para ser prostituto ou prostituta. Então, essa é uma individualização por causas e condições daquela parte que cabe a cada um adulto, tá bom? Ah, a Cláudia tá dizendo que identificou com a família dos frangos, que era assim também na sua família? Que legal! Lília Salermo, primeiramente a borda da pizza. Éramos muitos e precisávamos comer pela borda. Cada um vai lembrando, né? A Cássia diz que ama essa história do frango. Que legal que vocês vão se identificando. A Sandra diz que gostou da colocação da galinha, né? Dos pintinhos da escola. E aí tem que pensar mesmo, né? Que a escola faz isso e deixa de trabalhar o caráter. E o caráter é muito importante. A Simone está dizendo, professor, no campo funcional da afetividade, pode-se dizer que há um indício de pré-formação de personalidade e que nós pais estimulando ou reforçando? Sim, nós pais podemos estimular e reforçar a criança no que ela está individualizando, né? Ou seja, se é por imitação o início, eu nunca posso mudar o meu caráter e a minha integridade. Por mais que meu filho fique uma hora ou outra mais confuso, tendo crises, crises não são conflitos, crises é para o crescimento. Então, por mais que na adolescência ele tenha crise, eu tenho que seguir exatamente com o mesmo valor. São esses valores que são os caráteres, a integridade, que é o que a criança sempre vai ter como baliza. Então ela vai dizer, eu vou pintar meu cabelo colorido, vou raspar de um lado, vou pôr um piercing aqui, não sei o quê, porque a minha mãe é toda normalzinha e a mãe nunca vai mudar. Um dia ele vai escolher, então, qual é o caráter dele. Mas, por enquanto, é tudo um teste. Então, funciona assim, tá certinho. Opa! A Ana Maria tá dizendo que educar dói, mas é essencial. Ah, a Cris tá dizendo que o mascote que muitas escolas usam é a mesma história do pintinho. Então, façam do mesmo jeito. A Marli está dizendo que a diferença de tratamento numa sala de aula é recorrente. Muitos colegas valorizam receber sem atentar para o peso simbólico dessa tratativa. Marli, o que você falou agora é de uma coisa extraordinária. O professor ele tem que determinar isso para a criança. Porque, veja, inclusive pode ser o que a gente chama de padrão de comportamento equivocado. Quando uma criança traz uma maçã todo dia para a professora, no outro dia ela traz uma florzinha, no outro dia ela traz um bilhetinho, não é porque ela está querendo demonstrar o amor, é porque ela não sabe o que é o amor. Então, muitas vezes a professora recebe maçã na segunda, um doce na terça, uma flor na quarta, um bilhete na quinta, um desenho pintado na sexta, mas ela não para para pensar, meu Deus, essa criança estuda de tarde. Isso daqui que ela está me entregando, ela passou a manhã inteira fazendo. Só que todos os dias, a manhã dela é fazendo um presente para mim. Então ela não tem liberdade para brincar. Porque na hora que ela está brincando, que ela deveria brincar, ela tem que fazer alguma coisa para dizer para mim que ela me ama. Então ela está presa em mim para tentar me convencer de um amor. Então eu, professor, vou ter que dizer não. Eu vou ter que dizer, Camila, a professora ama você, mas a partir de hoje você não pode trazer presente para mim. E nós vamos continuar amigas e eu continuo te amando. No outro dia pode ser que a Camila nem volte na escola, porque ela não entendeu isso. Mas devagar a professora vai trazendo a Camila, continua beijando, abraçando, conversando com a Camila, mas a Camila não traz mais presentes. E aos poucos a Camila vai perceber que mesmo não existindo presente, existe a presença do professor. Então, isso é muito, muito, muito sério. É o caráter do professor que vai decalcando ali naquele lugar, tá bem? Sim, vou falar dos campos, sim, da afetividade, da paixão, da emoção, dos sentimentos. Isso tudo vem agora na sequência, né? Nós
Fazendo esse reconhecimento da origem do Valon, agora nós podemos efetivamente esmiuçar a teoria dele, tá bem? Só há crescimento se houver perdas, né? Muitos conceitos para serem pensados, assimilados. Muito bem. Amar as diferenças sem discriminar as crianças, a Sandra está falando. O caderno que a escola dava ficava lindo com os demais, os de capa, de personagem. É, tudo isso tem que ser repensado, né? O Universo Novelas Turcas está dizendo: cada aula aumenta mais minha vontade de aprender. Ela está agradecendo. Toda aula nos coloca nos diversos papéis aqui apresentados. Me vejo as crianças que relata, me percebo filha, mãe, mas principalmente reflito a professora que sou para os meus alunos. Nossa, Samira, que lindo isso que você escreveu. Muito bonito mesmo. Muito bom o que vocês estão escrevendo. Pessoal, então, nós vamos ficando por aqui. Muito obrigado mais uma vez por vocês estarem acompanhando a aula. Já imediatamente, 5 minutinhos, eu vou postar o resumo de todos os... de tudo que nós falamos hoje, tá bom? Dos estágios do desenvolvimento. Tem um resumo bem bacana, bem feitinho, a origem do materialismo histórico. E fica aqui o meu convite para vocês lerem Os Miseráveis, do Vitor Hugo. Por favor, quem nunca leu os clássicos, tire um tempinho para ler Os Miseráveis, ou reler se você já leu em algum momento. E pense que um homem com essa teoria bebeu na fonte dessa literatura. Então, essa literatura que nós estamos vendo ali nos Miseráveis, ela influenciou uma teoria do tamanho dessa que nós estamos vendo. Então, vale tudo para a gente conhecer o mundo do conhecimento e essas coisas todas que a gente está descobrindo, tá bom? Então, se puderem, leiam Os Miseráveis, assista o filme dos Miseráveis, façam tudo o que vocês quiserem, mas ampliem o conhecimento de mundo. Isso vai fazer vocês mudar muitas atitudes, essas atitudes que a gente precisa melhorar, aperfeiçoar e até mesmo corrigir, né, ao longo da vida. Fiquem com Deus e até a próxima segunda-feira, se Ele me permitir. Tchau.